Opa, tudo bom galera? Oliferac aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos aqui jogando novamente Astroneer, né? Esse jogaço aqui maravilhoso. Muito bem galera, no último episódio, na verdade no último vídeo, né? Eu mostrei pra vocês as atualizações novas que tiveram nesse jogo. Pois bem galera, agora pra gente caminhar até lá, pra gente poder fazer as missões novas, a gente precisa terminar as missões velhas, né? Então é isso que a gente vai fazer nesse episódio, tá? Vamos procurar tentar terminar as missões aqui. E a mais fácil pelo que eu vi aqui, deixa eu ver, é essa aqui ó, através dos sinais, tá? Ativa o leitor de sonda, então eu já fabriquei, tinha uma missão lá que era pra desbloquear e fabricar uma sonda, né? A sonda é esse negocinho aqui. Então a gente vai vir aqui ó, examinar, né? Então vamos encontrar onde é que tá a sonda, onde é que tá o... O negócio aqui, galera. Acho que tá pra lá, hein? Eu acho que tá pra lá o bagulho. Deixa eu ver aqui a bússola. Ah, ali, ó. Já localizou. Pronto. Ó, tá lá no fundo, como vocês estão vendo. Tá vendo? Lá no fundo, ó. Como ele parou. Ele parou de mostrar, mas eu já sei que tá lá no fundo. Mais pra frente eu volto a ativar. Na verdade, assim, eu teria que ir com o meu veículo, né, galera? É mais seguro, né? A gente pode acabar morrendo, porque pode ser que seja muito longe, né? E a gente não consiga chegar. Então vamos fazer direito o negócio aqui. Mas primeiro vamos explorar esse negócio que caiu, né? Ó, tem uma mochila da astronauta aqui, ó. Inclusive tem até um item curioso aqui que dá pra gente pegar. E também tem vários destroços aqui que depois a gente vai vir aqui pegar e reciclar tudo isso aqui, né, galera? Então, bora lá, vamos pegar o nosso veículo aqui. Primeiro tem que ativar a sonda, né, galera? Vamos ativar aqui, ó. Examinar, beleza. Ativa a bússola. E vamos entrar no veículo aqui e bora lá na sonda. Agora ela localizou outra, mano. Ah não, é a mesma. É a mesma, só que não tem o pontinho laranja que já vai aparecer lá. Então estamos na direção correta, chegando lá eu volto aqui com vocês. Bom galera, já localizei a sonda, ela tá logo aqui na frente. Tive que ativar a minha rampa aqui da mineradora, né? Porque senão a gente não ia conseguir chegar até aqui, né? E eu já estou vendo o equipamento aqui bem louco, né galera? Olha aí, ó. Tá aqui a nossa sonda, né? Vamos ativar aqui. Ok, beleza. Temos aqui um material de pesquisa. Vamos pegá-lo, né? Pra gente levar. E tá aqui, galera. A gente tem que acoplar a sonda. Então aqui, a sonda não classificada. Então vamos acoplar a sonda aqui, ó. Pronto, galera. Completamos a missão. Olha que loucura, hein? Nossa, velho. Desbloqueado. Viajante descobriu o telescópio espacial. Que isso, galera? Dá pra gente pegar isso aqui, velho? Meu Deus, cara. Dá pra pegar isso aqui? Dá pra levar embora? Vamos ver. Vamos ver se eu consigo pegar isso aqui pra levar embora, galera. Vamos ver, hein. Ô, louco, mano. Peguei a bateria sem querer aqui. Vamos pegar isso aqui e vamos levar pra casa, né? Olha aí que loucura, galera. Ó. Meu Deus, velho. Dá pra pegar? Dá pra pegar ou não isso aqui? Ah, não dá pra pegar, galera. Telescópio espacial Kepler. Entrada no banco de dados. Barari, barará. Tá. Não dá pra pegar isso aqui, galera. Mas, enfim. Completamos a missão, né? Tudo certinho. Aqui tem um pouco de cobre. Vamos pegar esse cobre aqui. Deixa eu desativar a bússola aqui. Vamos minerar um pouquinho de cobre. Eu preciso colocar o meu negócio na mineradora aqui pra poder minerar essas coisas aqui, né? Pegar esse cobre que tem aqui. Daí vamos voltar lá pra casa pra completar as missões. Beleza, então. Voltamos aqui na base, né? Vamos ver o que a gente ganhou aqui na missão. Opa. Ué, não vai? Oxi, bugou. Vamos sair e entrar de novo. Aí, agora foi. Bytes 5.000, então ganhamos 5.000 bytes, show de bola, coisas a lembrar. Vamos ver o que... Examine sonda retrô, que isso galera, examinar sonda retrô. Ah, tem as sondas galera, tem sondas em vários planetas. Ah, olha só que loucura galera, vamos ter que examinar uma por uma, né, pra gente poder ver tudo isso daí. Agora temos essas missões aqui ó, recuperação de protótipo, encontre veículo gravador de dados em desolo e exploda gravador de dados. Olha que loucura galera. Bússola de navegação adicionada. Codinome Vert, não sei o que. Recupera dados de teste do protótipo do veículo Exo. Que loucura isso, mano. Mas como é que a gente vai achar esses veículos? Bom, vamos ver. Vamos fazer isso aqui primeiro. A gente precisa examinar várias sondas aqui, né? E essas sondas aí a gente precisa fabricar, né? A gente precisa fabricar a sonda. Fabrica aqui no, na mochila, tá? Leitor de sonda utiliza aço, tá? Então a gente tem que fabricar vários aços. E o aço a gente fabrica aqui no laboratório. Deixa eu ver o que precisa. Precisa de ferro e carbono. Tá, já vamos pegar aqui, ó. Carbono. Ferro e ferro. E o que, e qual que é o gás aqui que precisa mesmo? Deixa eu ver aqui. Precisa de argônio. Argônio, cadê o argônio? Tinha uns vidros aqui, galera.
Cadê? Recipiente vazio. Parari, barará. Acho que tá aqui, ó, galera. Argônio. Muito bem. Tá guardadinho aqui, ó. Top. Então vamos fabricar aço. Precisamos pegar mais... Deixa eu ver, acho que eu não tenho mais orgânico, né? Eu vou ter que pegar mais orgânico pra fabricar mais, mais um carbono, né? Porque a gente precisa de 3, né? Pra terminar nos planetas, precisamos de todos esses. Ó, tem mais um astronauta aqui, ó. O que, que tem de bom pra pegar? Não temos nada aqui. Tem nada aqui. Beleza, tranquilo. Tem os destroços aí, mas depois eu venho aqui e vou fazer uma limpa nisso aqui. Porque até porque não fica bonito, né? Na base isso aqui, né? Então aqui, ó. Orgânico já foi. Rapidão mesmo, né? Nossa, velho. Tô ouvindo uma música nova no jogo. Que loucura. Eles mudaram até as músicas do jogo. Vamos vir aqui, então. Vamos fazer mais um carbono pra fazer mais um aço. Bom, galera. Eu vi aqui que tem mais uma missão. Que é instale um abrigo ou pista de pouso, né? Em vários planetas, né? Então já vamos aproveitar e vamos fabricar as pistas de pouso aqui. Já levando ao mesmo tempo que a gente vai no planeta fazer essa missão. Então a gente já faz duas missões ao mesmo tempo, né? Isso é otimizar o nosso tempo aqui, né? Então vamos lá, precisa de alumínio e cerâmica. Ah, mochila cheia, galera, putz. Tá, eu preciso de cerâmica, galera. Cerâmica aonde que eu consigo? Deixa eu verificar aqui. Bah, galera, não tenho cerâmica, hein? Eu não tenho cerâmica, eu vou ter que fabricar então aqui no meu centrífuga de solo, né? Cadê? Eu tenho recipiente de terreno? Tenho. Aqui, beleza. Vamos encher mais um pouco ele lá na minha mochila. Opa, não, hein? Não coloca de volta aqui. Oxi, bugou. Ai, agora voltou. Cadê o meu veículo? Cadê o meu veículo? Tá lá no fundo. Vamos encher mais o terreno aqui, fabricar bastante cerâmica já, que é pra aproveitar aqui, né, o negócio aqui, ó. Encheu, beleza, pegou. Daí, dá pra fazer o seguinte, galera. Deixa eu ver o negócio. Ah, tem a hidrazina aqui que já dá pra botar no foguete. Fabriquei um pouco de hidrazina, né? Porque nosso foguete tá com sede de combustível aqui, galera. Tava seco o tanque, hein? Aí, ó, pronto, agora tá cheio. Temos combustível pra ir em todos os planetas praticamente, né? E agora vamos abastecer aqui o nosso centrífuga de solo. Beleza, vamos fazer então argila. É isso, né? Argila, 6 argilas, tá top, hein? Show de bola, galera. Essa amônia aqui sobrou. Vamos guardar aqui no armazenamento. E vamos esperar ficar pronto a argila. Vamos fazer várias pistas de pouso. Deixa eu ver pra quais planetas a gente vai. Nós vamos pra Desolo, Calidor, bom, pra todos, né? Todos os planetas, né? Então já vamos fabricar pra todos. Menos pra... Deixa eu ver qual que é pra menos aqui. É, menos pra Novos e Glácio, né? O resto eu vou precisar fabricar uma. Uma aqui. Duas, três, quatro. Então eu preciso fabricar 4 pistas de pouso. Ok, tranquilo. É isso aí, galera. Fabricamos aqui 4 pistas de pouso, né? Então vamos ver, vamos só conferir se era isso mesmo. Eu preciso de... Casa segura. Uma, duas, três... Uma... Duas, três, quatro. É isso mesmo. Então bora lá, sem mais demoras. Qual que vai ser o primeiro? Desolo, né? Acho que Desolo, porque daí aqui já tem Desolo também. Vamos primeiro, vamos começar pela ordem da outra missão. Então bora pra Desolo, agora neste exato momento, né? Vamos ver se a gente encontra a sonda lá. Eu não sei se vai dar pra encontrar, porque eu não tenho veículo, né? Eu não levei veículo, mas vamos tentar fazer sem veículo, né, galera? Desolo já tá aqui pertinho mesmo. Olha só que bacana que ficou o movimento de câmera agora da nova atualização. Ele vai bem certinho aqui, é bem bonitinho. Muito bacana. Vamos escolher um local aqui que tenha iluminação, né? Pra gente conseguir se localizar. Eu acho que aqui vai dar boa. Aqui mais ou menos aqui, ó. Aqui vai dar boa, hein? Aqui vai ser legal. Vamos ver se dá pra construir nossa base por aqui também, né? Olha só, hein, galera. É, ficou meio ruim o local aqui, hein? Vamos colocar uma, vamos construir nossa base ali pro lado de cima, né? Vamos ter que construir uma rampa aqui, ó. Pra gente poder subir aqui, né? E daí eu já pego o meu foguete aqui. Ai. Pousou num buracão aqui que só, hein? Meu chapéu, quero ver pegar o foguete. Dá pra pegar? Dá pra pegar e botar aqui em cima. Então, beleza, galera. Tá aqui. Já vamos logo botar a nossa pista de pouso aqui também, né? Aí já fica tudo certo. Vamos botar ela aqui mesmo. Descompactar. Tá lá a nossa pista de pouso, galera. Então é isso. Acho que é isso, né? Expandir. Então, top, galera. Tá aqui a nossa pista de pouso. Já completamos uma parte da missão. E agora... Nossa, que barulho estranho, mano. Dá pra pôr aqui na pista de pouso. Pronto. Agora vamos tentar localizar a sonda. Cadê a bússola? Bússola. Tá pra lá, então, o negócio. Então, bora pra lá, galera.
bora pra lá. Não deve estar tão longe assim, ó. Tem cofres exo aqui também, ó. Que loucura, galera. Bah, eu esqueci de trazer cabo, né? Ou eu, não, eu posso levar cabos, né, galera? Eu posso levar cabos, né? Meu Deus do céu. Eu aqui biruteando, né? Mas será que dá pra levar cabo? Vamos ver. Vamos ver se dá pra colocar cabos. Acho que dá, hein? Não vai, galera. Não dá pra botar cabos, galera. Não dá, porque não tem oxigenador aqui dentro. Que isso, galera? Como é que eu faço agora? Eu vou ter que voltar? É sério isso? Galera, eu vou ter que voltar. Mas vamos voltar aqui e vamos levar coisa aqui junto, né? Ó, tem pesquisar item. Tem bagulho de amônia aqui, é isso? Temos amônia aqui embaixo? Não, era... Ah, aqui, ó. Tem amônia, hein? Vamos levar um pouco de amônia? Mas essa amônia aqui é fake news, hein? Não tem mais nada, galera. Galera, vou ter que voltar... Ah, não. Aqui tem um pouco de amônia. Galera, vou ter que voltar lá pro planeta, pegar o oxigenador, porque senão eu não vou conseguir me movimentar e eu preciso levar cabos, né? Cabos de oxigênio, né? Então vamos fazer isso aí. Pronto, galera. Estamos aqui em Desolo, né? Eu já coloquei os cabos, já estamos chegando perto. E eu lembrei que aqui tem mais uma missão também. Os negócios de conchas em Desolo, exatamente. Aqui, por exemplo, se eu quiser vir aqui, ó, pesquisar, tá vendo? Eu preciso pegar 5. E na bússola já mostra também, então olha só que beleza. Só que eu preciso produzir mais cabos, porque eu estou chegando ao fim. Então olha só, estamos sem energia, mas tranquilo. Vamos aqui, ó, bússola. Aqui tem mais coisas aqui, ó. Mais conchas aqui, que tem uma, né? Aqui embaixo com certeza tem outra, que tá mostrando, tem outra lá embaixo. Aqui, ó, dá pra pegar aqui de longe, ó. Pronto, pegamos. Tem mais lá pra frente também. Ah, lá na frente tem, ó. Olha lá que legal, galera. Mas vamos pegar depois isso aqui, porque deve ter, isso aqui deve ter em todo lugar do mapa, né, galera? Então, beleza. Vamos continuar a nossa empreitada aqui. Vamos lá, vamos examinar. Beleza. Ok, então bora lá, galera. Estamos chegando já, tá quase perto, hein? Estamos quase atingindo o ponto. Na verdade, tá um pouco longe. Ai, que isso, mano? Foi atacado? Que isso, cara? Na verdade, assim, ó, eu tô bem longe, só que eu preciso de composto agora pra mim conseguir continuar, né, galera? E agora? Não tenho mais composto pra fazer cabo. Agora ferrou, hein? Mas vamos continuar indo aqui, galera. Vamos continuar indo aqui, bem tranquilo. Tem pesquisas aqui também. Tem mais conchas aqui pra gente completar a missão. Opa! Tira aqui, velho. Aí a concha. Examinar. Falta mais, hein? Falta mais conchas. Vamos ver se a gente consegue mais algumas pra frente. Tá, vamos dar uma andadinha aqui. Vamos ver se eu encontro composto. Porque eu preciso de composto pra fabricar os cabos pra gente continuar, né, galera? Composto aqui, pelo que eu vi, é o que mais tem. Só que não tá tendo tanto assim, não, pô. Tá meio ruim de achar, ó. Aqui tem amônia, hein? O amônia é bom, hein? A amônia é ótima. Aqui, ó, pronto, galera. Achamos as conchas. Aí, ó, pronto. Completamos mais uma missão. Olha aí, hein, galera. Encontramos um satélite aqui, um pedaço de uma nave aqui, ó. Bem louco aqui, galera. Olha só que loucura. Vamos ver se a gente consegue explorar isso aqui. Dá pra entrar aqui dentro? Ai, dá pra entrar, hein? Dá pra entrar aqui dentro, pô. Ai, caralho, não consigo... Aí, entrei. Boa. Vamos ver o que tem de bom aqui dentro. Tem coisa boa, hein? Tem coisa boa aqui dentro. Ó, tem dinamite... O que é isso aqui? É bateria, amostra... amostra de pesquisa, hein? Olha isso, galera. Amostra de pesquisa. Nossa, 200 e poucos de coisa aqui, velho. Que beleza. Ó, tem gerador aqui. Muita coisa boa aqui, hein, galera. Mas é isso, ó. Não tem mais nada além disso. Ok, galera. Já estamos chegando perto da sonda. Deixa eu ver se eu consigo localizar ela agora aqui. Vamos abrir, vamos examinar. Deixa eu abrir a bússola aqui. Ela está logo ali na frente. Ok, então vamos continuar indo aqui mais em frente. Ver se a gente encontra. Ai, velho, coloquei errado o cabo aqui agora. Vai cair ali. Pronto. Eu preciso produzir mais cabos, né? Tá, enfim. Deixa eu ver se eu já consigo localizar a sonda por aqui mesmo. Acho que ela deve... Aqui, ó. Tá aqui a sonda, galera. Tá aqui a sonda, bicho. Vamos vir aqui, vamos colocar aqui. Olha só que beleza, hein? Sonda localizada. Sonda New Horizon. Olha aí que loucura, galera. Pronto, ó. Já começou um efeito bem louco aqui. Olha que loucura isso aqui, galera. Já começou uns efeitos loucaço aqui, né? Então quer dizer que estamos no caminho certo. Vamos aproveitar e pegar um pouco... Ah, não. Isso aqui não é... Ah, não. É composto? Ô, louco, mano. Eu achei que não era composto isso aqui, velho. Vamos pegar mais um pouco, então, se dá pra pegar aqui. Pegar uns compostos aqui pra levar pra viagem pra fazer cabo, né, galera? Fazer cabo, né? Então, beleza. Ativamos mais um. Bora ativar em outro planeta agora. Prontinho, galera. Vamos pra Kalidor agora. Kalidor. Vamos fazer o seguinte. A gente já veio num local ali que tá até marcado.
Tinha uma marcação ali, deixa eu tentar ver se eu consigo localizar, porque a gente já veio aqui pra cá, né? Eu já deixei marcado ali um negocinho pra gente extrair coisas, né? Deixa eu ver, porque apareceu ali, vocês viram, né, galera? Vocês viram ali que tava marcado, né? Aqui, ó. Vamos pousar no mesmo lugar onde a gente já marcou que deve ter coisa boa ali pra gente. Vamos ver se é isso mesmo. Acho que eu deixei alguma coisa de valor aqui. Não. Não tem, não tinha nada. Ah, tem os cabos aqui. Ah, tá certo. Tá certo. Bom, aqui é um local bom. É um local bom pra construir uma base, né? Então acho que vamos deixar nossa pista de pouso aqui mesmo, né? Vamos vir aqui, vamos instalar uma pista de pouso. Bem aqui, galera, ó. Aqui, vamos expandir. Top, galera, tá aqui nossa pista de pouso. Já coloca o foguete em cima, né? Beleza, coloca aqui. E a nossa hidrazina. Eu tenho uma hidrazina que já vamos tirar do inventário pra não ocupar espaço. Então, beleza, vamos localizar a sonda onde é que tá. Vamos examinar, cadê a bússola? Tá pra onde? Tá pra lá. Bora lá, então. Pronto, galera, localizamos a sonda aqui em Calidor, né? Então vamos ver onde é que tá o local aqui pra inserir a sonda, né? Eu não estou vendo ele, galera. Eu acho que nós vamos ter que... Ô, louco, mano. Nós vamos ter que dar uma cavada aqui, porque não tá tendo lugar aqui pra colocar o bagulho aqui, né? Nós vamos ter que dar uma cavadinha aqui em volta. Tem que ter o local aqui pra gente inserir a sonda, né? Vamos dar uma procuradinha então aqui. Deixa eu acionar... Bah, eu tô sem energia, né, galera? É, infelizmente vamos ter que dar uma cavada, vamos ter que dar uma trabalhada aqui. Aqui, ó, galera, cavei e encontrei, ó. Beleza, vamos pegar então aqui, vamos colocar a sonda aqui, ó, no local onde tem que ser posto, ó. Prontinho, tá aqui. Examinada a sonda de Calidor. Muito bem, telescópio espacial Hubble. Olha só que bacana, hein. Mais uma desbloqueada aí, né, então bora pro próximo planeta. Pronto, galera, agora vamos para Glácio. Glácio eu preciso vir pra cá, porque eu já tenho abrigo aqui, mas eu preciso pegar a sonda aqui. E eu preciso também pegar mais argônio pra fazer mais sondas, né, porque utiliza argônio pra fazer aço, né. E, né, eu preciso daí voltar lá pra minha base pra fabricar mais sondas pra completar as missões, né. Pronto, galera, encontramos mais uma sonda aqui em Glácio. Essa foi difícil achar, hein, tava longe pra caramba, hein. Muito bem, tá aqui então mais uma. Mais uma sonda analisada. O que é isso aqui? A sonda interplanetária Pioneer. Olha só que beleza, hein? Show de bola. Nossa, olha o barulho, velho. Que isso, mano? Olha o barulho, velho. Que louco isso, cara. Então, beleza. Bora pro próximo planeta. Bom, galera, agora vamos pra novos, né? Pra usar minha última sonda antes de voltar pra casa e fabricar mais. Porque aqui a gente já tem o veículo aqui. Vai ficar mais fácil, né? Temos um veículo ali pra utilizar, né? Então fica bem mais de boa a gente encontrar a sonda, né? Aqui já temos a pista de pouso, também não vai precisar. Vai precisar só da sonda. Então deixa eu já... Não vai... Meu Deus, bugou, galera. Que isso, mano? Bugou. Travou o jogo. Vamos sair agora aqui. Pronto, agora desbugou. Então só preciso usar a sonda. Já vamos deixar ela aqui na ponta. Não vou precisar também usar tubos, né? Então show de bola. Olha aí, galera, que loucura. Temos algumas folhas aqui, ó. Rosa fractal. Olha que louco isso aqui, mano. Top, hein? Chave descriptografada. Ah, isso aqui, se eu não me engano, faz parte da atualização, galera. Olha aí, ó. Spoiler sem querer pra vocês, tá? Não vou falar mais nada. Vamos esperar para os próximos episódios pra ver o que a gente vai fazer com isso aqui, tá, galera? Então, beleza. Deixa eu só entrar numa superfície aqui mais estável. E daí, meu Deus, eu vou ter que ligar o meu negócio. Tá complicado aqui. Então vamos ver pra que lado que a gente vai. Vamos ativar aqui a sonda aqui. Beleza, bússola, a gente vai ter que ir pra lá. Ah, vai ser pra lá do negócio aqui. Entendi, já entendi. Nossa, cara, essa sonda foi a mais fácil, galera. A nossa base tá ali, ó, tá vendo? Tá ali do lado. E a sonda já tá aqui, pertinho. Meu Deus, essa aqui foi a mais fácil, galera. Por isso que eu já tinha uma intuição que aqui ia dar boa, hein, galera. Olha aí que beleza, hein. Mais uma sonda atualizada aqui, a sonda Mariner X. Olha que top, hein, galera. Então essa aqui foi mais fácil, tava do ladinho da base, mais rápida. Então bora pra outra. Agora, galera, vamos para Aatrox, tá? O planeta perigosíssimo. Já temos uma base lá, só que não temos pista de pouso nem abrigo. Então é isso que a gente vai fazer já, né? E vamos localizar a sonda aqui em Aatrox também, ó. Já tá aqui do lado nossa base, ó. Tá bem aqui, ó. Bem ali onde eu já extraí gases, né? Vamos aproveitar já pra extrair gases aqui. Olha lá que beleza, tá aqui a nossa mini base. Vamos colocar nossa pista de pouso aqui também. E show de bola, né, galera? É isso aí. Prontinho, galera, achamos a sonda aqui em Aatrox. Essa foi difícil, olha
O inferno que eu cheguei aqui, galera, foi um peral aqui pra chegar aqui, galera. É, foi difícil, ó, aí, capaz de eu morrer ainda aqui no final. Olha isso, galera. Meu Deus, como é que eu vou voltar aqui agora? Ai, caraca. Aí, pronto. Vamos lá, vamos meter a sonda, meter ele uma sonda aqui, ó. Pau. Pronto, sonda retrô da Trox. O que, que a gente liberou? Satélite Sputnik, ó. Russo. É russo isso aqui, né? Olha que loucura. Então, bora pro último planeta, que é Vesânia, se eu não me engano. Bora lá. Prontinho, galera. Tamo aqui em Vesânia, o último planeta. Nossa, pegamos um lugar top aqui pra construir base. Já tem até os fios aqui da outra vez que eu vim aqui pegar recurso. Ó, muito bem, galera. Vamos fazer nossa base aqui, ó. Fica bem pertinho ali o local onde a gente pega, acho que é titânio, se eu não me engano, aqui, galera. Então, beleza, tá aqui a nossa pista de pouso. Vamos compactar aqui. Vamos, vamos deixar ela assim por enquanto. Não, vamos expandir. Vamos expandir pra gente já poder pousar aqui, né? Vamos deixar aqui, beleza. Opa. Meu Deus do céu, agora bugou tudo. Pronto, tá aqui. Vamos ajeitar aqui os fios aqui pra já ficar tudo certo. Vamos analisar então. Vamos ver aqui a bússola, será que tá perto? Nossa, galera, tá muito longe. Então bora pra mais uma aventura. Pronto, galera, encontramos aqui a última sonda. Finalmente terminamos aqui a missão. E tem conchas aqui em Vesânia também, ali, ó. Ó, aqui tem negócio de concha. Vai ter missão aqui também, hein, galera. Então aqui a última sonda. Vamos ver o que acontece que se a gente colocar a sonda aqui. A sonda, a leitor de sonda na sonda. Tá aí, galera. Sonda retrô de Vesânia. Concluído, galera. Olha só que loucura. Nossa, mano. Agora sumiu tudo, bicho. Olha que loucura isso aqui, mano. Ô, louco. Um astronauta aqui, mano. Humanoide tirar foto. Olha que loucura, galera. Humanoide não classificado. Quer fotografar esse momento no espaço-tempo? Que loucura, galera. Buraco de minhoca. Nossa, mano. Que louco isso aqui, velho. Nossa senhora. Olha que louco, mano. Ah, velho. Olha que massa, mano. Ah, mas ficou com a bússola com a coisa aqui, cara. Nossa, cara. Que top, hein? Ô, que massa isso aqui, galera. Que top. Que massa. Muito bom. Então, beleza, galera. Completamos a missão. Agora, o que a gente tem que fazer? Temos que voltar para casa, né? Só que deixa eu ver onde é que eu estava. Tá aqui. Então, vamos voltar para casa. Né? É, já colocamos a pista de pouso, vamos lá coletar nossas recompensas que a gente ganhou, não é mesmo? Muito bem, galera, estamos chegando em casa aqui na nossa querida casa, né? Sempre muito bom voltar para casa, né? Já vamos botar a pesquisar aqui esses itens aqui que eu peguei, né? Vamos colocar aqui na câmera de pesquisa. Cara, eu tô com muitos bytes, eu tô com 80 mil bytes, vou ter que gastar isso aí. Eu vou ver no próximo episódio aí para trazer uns equipamentos bons aí para desbloquear, né? E construir com vocês. Então vamos às recompensas, né? Depois de tanto sofrimento aqui nessas missões, vamos lá, hein? Vamos ver o que a gente ganhou. Completamos 3 missões. Nossa, velho, 3 missões, olha isso. Então, terrário vazio, né? Que isso aqui é pra próxima missão das conchas ali do Calidor, isso que a gente vai fazer depois. Casa segura. Ganhamos dois GTRs pequenos aqui, ó. Show de bola. Muito bom, né? Depois vamos dar um. Achar uma destinação pra esses GTRs aqui. Meu Deus, como é que eu pego? Aí, ó. Ai, meu Deus. Eu quero pegar o GTR, pô. Aí, ó. Pronto. E o que mais que a gente ganhou? Ganhamos 10 mil bytes por fazer aquela missão de examinar sondas. Olha isso, galera. E aquela outra ali de receber... Recebemos o viajante, galera. Um visitante quer tirar a sua foto. Olha que loucura. Ganhamos GTR bytes também. Então, olha quantas missões a gente fez, galera. Muitas missões, tá? Então, olha só, agora vai faltar esses gravadores de dados que a gente vai fazer. Eu vou fazer no próximo episódio já rapidinho com vocês, tá? Mas, a princípio, no próximo episódio vamos fazer construções, alguma coisa do tipo, né? Um aumento de base, construção em outros planetas, ativar núcleos, enfim. Vou procurar trazer um negócio diferenciado pra vocês, beleza, pessoal? Se você gostou desse episódio, se inscreve aí no canal. Se você não é inscrito, deixa seu like, comenta e compartilha, que ajuda bastante o canal, beleza, pessoal? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, espero que tenham gostado bastante, tá, pessoal? Adiantamos bastante as missões aqui, né? Muito demorado pra fazer, mas enfim, né? Isso aí, beleza, pessoal? Vou ficando por aqui, até a próxima, valeu, falou!